Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Bom, voltei e acho que dessa vez é pra ficar, mas eu ainda quero fazer um vídeo de bate-papo meio que explicando isso pra vocês, mas foram algumas coisas que ocorreram na minha vida e eu fiquei meio broxada assim de fazer as coisas. Mas cá estou eu e hoje eu vim responder uma tag super rapidinha pra vocês, mas eu achei que essa tag é a minha cara. E o nome dessa tag é Não Me Provoque. Quem me conhece assim, na real mesmo, sabe que eu sou bem estouradinha, então eu achei essa tag bem com minha cara e aí eu decidi vir aqui trazer ela pra vocês. Então, bora conferir. Tá olhando aqui pra baixo que eu tô com o celular, tá, gente? Então vamos lá. Pergunta de número 1: você é calmo ou estressado? Com certeza, eu sou mega estressada, então é a realidade, né, gente? O que tira você do sério? O que me tira do sério são pessoas irônicas e falsas. 3. O que a sua família faz que te deixa irritado? Me acordar quando eu estou, tipo, dormindo, assim, me acordar cedo, sabe? Eu fico muito brava. 4. Por qual motivo você e seu namorado mais brigam? Acho que o que, pelo que a gente mais briga é que às vezes ele fica dormindo até tarde e eu quero gravar, então eu acho que isso é o que a gente mais briga. 5. Já brigou com seus amigos? Claro, né, gente? Quem não briga, nenhuma relação, seja entre amigo, namorado, vô, vó, gente, não interessa, nenhuma relação é perfeita. Sempre tem, né, aquelas briguinhas assim, mas já briguei sim. 6. O que mais te incomoda na internet? O que mais me incomoda na internet são aquelas pessoas que perdem o tempo delas escrevendo coisas não legais para as pessoas. Então, tipo, meu, se você não gostou, fecha o vídeo e segue sua vida, cara. Não tem que ficar lá depositando seu ódio em uma pessoa que não tem nada a ver com seus problemas. Então, isso é o que mais me irrita na internet. 7. Já brigou ou bateu em alguém? Já. Na escola, eu saí na mão com uma amiga minha. Mas, gente, foi nada de grave, porque o povo separou, mas já briguei sim. E 8. E última pergunta: qual foi a sua última briga, discussão e por qual motivo? Gente, então eu acho que não tem nenhuma briga assim recente. Mas então foi isso, essa foi a tag. Eu falei pra vocês que ela era super rapidinha. E quem criou essa tag foi a. Foi a? Foi a? Foi a quem? Calma aí que eu vou ver, eu vou ver. Do blog Não Me Provoque. Então ela criou o blog dela, o nome do blog dela é Não Me Provoque. E ela criou esta tag com o nome dela, achei super criativa. Adorei. Então foi a Ana Paula Buzo que criou esta tag, já vi aqui. E o blog dela é nãomeprovoque.com. Então foi ela que criou a tag. Parabéns, Ana, sua tag é muito legal, adorei, tem super a ver comigo. E é isso, meus amores. Então, se vocês gostaram de me ver aqui de volta, não, por favor, por favor, por favor, deixem o seu gostei aqui no vídeo para me saber que vocês gostaram. E para me saber que vocês ainda estão aí me acompanhando, se inscrevam aqui no canal para não perder os próximos vídeos e o link do blog vai estar aqui embaixo com todas as perguntinhas, tá bom? Então, um super beijo, meus amores. Fiquem com Deus e a gente se vê na próxima. Tchau!